Olá, aqui é a Joyce Plante Agonal e hoje eu vim conversar com vocês sobre Medicina Macabra 2. Bom, Medicina Macabra 2, então, faz parte do selo Macabra da editora Dark Side Books. Vamos dizer que faz parte de uma trilogia, então, de não ficção, onde não necessariamente tu precisa ler os livros na ordem que eles estão lançando, eles só fazem parte ali de uma mesma temática, então. Podem ser lidos, apesar do nome ter um, dois e três, ser lidos na ordem que você preferir. Diferentemente do primeiro volume, que é o Medicina Macabra, que eu já fiz resenha dele aqui no canal, onde o autor Thomas Morris ele faz um apanhado geral, então, sobre as superstições, tradições, curiosidades, casos bizarros, faz realmente um apanhado de forma geral da história da medicina pelo mundo inteiro. Aqui em Medicina Macabra 2, os dois responsáveis por esse livro, que é a Lydia Kang e o Nate Pederson. A Lydia é uma doutora e o Nate é um jornalista, então eles fizeram essa parceria para poder escrever esse livro. Eles vão fazer um apanhado mais específico da história da medicina mundial. Aqui eles vão relatar casos de tratamentos bizarros, concebidos por médicos, cientistas, espiritualistas também e, claro, os charlatões. A leitura se divide aqui, então, em diversos tópicos, tá? Dentre as curas mais simples, aquelas dedicadas a ervas, as mais comuns que a gente sabe que existia muito antigamente, como sangrias. Também a lobotomia vai aparecer aqui, mais especificamente, algumas mais fora do comum, fora do nosso conhecimento, que são consideradas as animalescas, que vai envolver parasitas e também canibalismo. Mas os autores vão trazer todos esses métodos aqui, trazendo contexto, dados sobre os criadores desses métodos e também as consequências disso, seja positiva ou negativa, ao longo dos anos. Tem vários tópicos curiosos ao longo da leitura, mas um que me chamou bastante atenção e que realmente eu não tinha conhecimento é a cura através do toque real, que era uma crença ali, mais precisamente ali do período medieval, onde o monarca poderia tocar em alguma pessoa enferma e curá-la apenas com o toque dela. Eu realmente não conhecia, como eu falei com vocês, mas eu fiquei bem surpresa de saber que isso foi perpetuado durante muitos anos. Então eu gostei bastante de ter conhecido essa parte da história da medicina no livro, apesar de ser uma crença, a gente sabe, né? Mas é bem interessante a gente ver essa ligação dos monarcas com os súditos e como o simples toque de um rei poderia curá-los. Eu achei bem curioso essa passagem. Mas diferentemente desse, que se passa apenas de uma crença e que não tem nenhuma consequência de fato, né, para as pessoas, tem relatos aqui de curas muito mais bizarras. Por exemplo, acreditava-se que um método contraceptivo bastante eficaz era ingerir testículos de furões. Então pensa. Ou, por exemplo, ingerir barro contra a peste. Ou no caso dos romanos antigos, e essas informações todas têm até na introdução do livro, contra a epilepsia, eles ingeriam sangue de gladiadores. Então, gente, tem várias e várias crenças aqui, todas muito bem exploradas pelos autores, né? Eles trazem um contexto realmente bastante amplo, né? E documental sobre todos esses tipos de curas, né, que existiram ao longo dos anos. E quando eu digo que é um apanhado bem amplo, eles vão desde curas assim envolvendo parasitas, como eu já disse, até métodos utilizados até hoje, como a descoberta da radioterapia, né, contra o câncer, como que se chegou ao que é hoje, né, esse método. Então, lá no começo não era algo assim tão simples. As pessoas eram realmente muito expostas à radiação também, até entenderem que aquilo realmente fazia mal e usar isso de uma forma mais segura. Também vou falar um pouquinho aqui sobre hipnose, que a gente sabe que é algo utilizado hoje bastante, principalmente envolvendo questões psicológicas, né? Então, realmente também é um tema que eu acho bem interessante. E também um estudo de células, ou mais precisamente a utilização de órgãos, né, de outros animais na busca da cura ou algum tônico, antídoto para os seres humanos. Então, tudo isso também está sendo relatado aqui nessa leitura. Mas falando um pouco mais sobre a minha experiência, né, com o livro, quando eu peguei esse livro aqui para ler, eu fiquei um pouco com receio, assim, né, porque o primeiro livro, né, o escrito pelo Thomas Morris, ele é muito divertido, assim. O Thomas, ele traz esses relatos da história que são realmente documentados, então nada ali ele inventa só para fazer algo bizarro, mas ele traz isso com muito bom humor.
É uma narrativa divertida, ao mesmo tempo que é informativa. E eu fiquei com medo de que, com a troca de autores, né, eu estranhasse um pouco, né, essa experiência, mas não foi o que aconteceu aqui, ainda bem. Os autores aqui, eles mantêm essa dinâmica, que para mim é o diferencial dessa leitura, por se tratar de um livro de não-ficção, o que torna também a leitura até mais intimista, assim, porque durante vários momentos, durante a narrativa, os autores, eles vão conversar diretamente com o leitor, assim, fazer perguntas pro leitor, para fazer o leitor se questionar realmente sobre as coisas que aconteciam, até nos dias de hoje, como isso impacta nos dias de hoje. Então, eles manterem essa dinâmica, eu achei muito legal e recomendo a leitura justamente por causa disso, porque não é uma leitura amassante, né? Não é porque é um livro de não ficção que a leitura precisa ser chata, né? Até porque é um livro grosso, as letras são pequenininhas, vou até mostrar pra vocês aqui, ó. Então, não é uma leitura muito rápida de ser feita, mas eu posso garantir pra vocês que é uma leitura divertida, informativa, como eu disse, e de um tema que eu adoro bastante. Esse é o tipo de livro, então, que tu chega ao final dele, tu vai se questionar o quanto, mesmo que apesar de bizarro, algumas situações contidas aqui, essas situações foram importantes, né, pra medicina, pra história da medicina em geral. De tudo que aconteceu aqui, fica bastante aprendizados que foram aperfeiçoados ao longo dos anos por outros cientistas, por outros médicos, que acabaram se tornando elementos importantíssimos, né, pra nossa medicina. E um dos pontos bastante debatidos que nessa leitura é a presença, então, de charlatões. Surgiram muitos e muitas pessoas mal intencionadas só em busca de dinheiro, então, que sabiam da existência de uma nova planta, então iam lá, extraíam e criavam qualquer tônico, qualquer antídoto, que prometendo mil e uma curas. E isso aconteceu muito, gente. Inclusive, eles mentiam até, alguns, né, mentiam até pra eles mesmos, né. Eles próprios ingeriam a criação deles e às vezes eles acabavam adoecendo e não davam o braço a torcer de que ele estava adoecendo por causa do antídoto que criou, até porque eles não queriam dar o braço a torcer, né. Eles queriam focar no lucro. E aqui a gente faz uma análise realmente como o ser humano é vulnerável a essas coisas, com medicamentos e tratamentos ineficazes que surgem do nada prometendo mil e uma coisa. E a gente sabe que isso acontece até hoje com pílulas de emagrecimento, dentre tantas outras coisas, sabe? Shakes, coisas que as pessoas acreditam que funcionam e acabam ingerindo e acaba tendo consequências. E é bizarro a gente perceber que isso acontece hoje em dia. Inclusive na introdução do livro, que é uma introdução muito boa, eu acho que eles fazem um apanhado muito bom do que a gente vai encontrar na leitura, os autores fazem um comentário bem pertinente que eu achei interessante trazer aqui pra vocês. Eles comentam que por trás de todos os métodos absurdos encontrados ao longo da história da medicina, todos esses métodos têm algo em comum, que é a vontade imensurável do ser humano de sobreviver. A gente sabe que a expectativa de vida ali do finalzinho do século, enfim, muito antes, mas principalmente ali no século 19, quando as coisas começaram a ser documentadas, era muito baixa. Então as pessoas queriam viver mais, queriam aumentar essa expectativa. E por isso que os seres humanos são capazes de submeter as mais bizarras coisas, gente, os mais bizarros tratamentos em prol da possibilidade de viver mais, de se curar sobre uma doença que antigamente não se tinha tanto conhecimento. Tudo era válido para tentar sobreviver. Isso eu achei uma reflexão muito interessante, sabe, sobre o tema. De forma geral, Medicina Macabra 2 é uma pesquisa muito completa. Realmente é uma enciclopédia que, apesar do tamanho, a leitura flui muito bem. Então, se você curte o tema, tá aqui a minha recomendação. Vai fundo, porque eu tenho certeza que vocês vão gostar. E como eu disse, você não precisa começar pelo primeiro para ler esse aqui. São leituras independentes, livros independentes, escritos por autores independentes, que vão abordar ali certos tópicos diferentes da história da medicina. Então, pode ir tranquilo, começar pelo 2 e depois ir para 1. Recentemente a Darkside lançou o 3, né? Tá em pré-venda no momento. Eu vou colocar o link dos 3 aqui embaixo na descrição para quem se interessar, tá? Vou colocar o link da Amazon aqui embaixo. Lembrando que se vocês comprarem pelo meu link, vocês vão estar me ajudando com uma pequena comissão. E só uma última coisa que eu queria dizer, gente. Aqui no final da edição, a gente vai ter o índice remissivo, tá? Vou mostrar aqui como é que mais ou menos funciona. Então, o que acontece aqui nesse índice? Ele é basicamente um dicionário, vamos dizer assim, do tema. Não é bem dicionário, mas vocês vão entender. Se vocês querem saber mais sobre sanguessugas, por exemplo,
Aqui eles vão dizer exatamente as páginas em que eles comentam sobre sanguessugas. Então aqui, ó, é um índice realmente muito completo. Aqui, por exemplo, eu vou dar outro exemplo. Eu quero saber mais sobre hemorragias. Também tem aqui, então tá em ordem alfabética, super fácil de procurar. Eu adorei esse diferencial, eu não me lembro se no primeiro tinha isso, mas depois, para uma pesquisa posterior da leitura, se tu quiser pesquisar alguma coisa, fica bem mais fácil de tu encontrar no livro. E como sempre, a Darkside fez um trabalho impecável, né? O trabalho gráfico do livro, eles manteve ali a mesma ideia do primeiro, eles estão mantendo isso na série inteira, tá? Então a edição traz várias imagens, gente, é incrível, incrível mesmo. De repente eu mostro pra vocês aí algumas imagens enquanto eu estiver falando aqui com vocês, mas é realmente muito sensacional essas edições da Darkside. É, sempre que eles trabalham um tema, que quando estão falando sobre algum tema, eles trazem alguma ilustração da época, dando exemplos. Então, realmente, é um livro que vale a pena o investimento e que eu tô aqui para recomendar para vocês, porque realmente foi uma leitura muito divertida, dinâmica, informativa, de um tema, como eu falei para vocês, que eu gosto bastante. Mas me diga aí nos comentários, então, se vocês já leram Medicina Macabra, me digam o que vocês acharam, se vocês se interessam pelo tema. E conta aqui nos comentários que eu vou dar a conhecer. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Dá like pra ajudar na divulgação, pra que mais pessoas conheçam o Estante Diagonal. E a gente se vê então no próximo vídeo. Tchau!